Então, o que são os dividendos? É a remuneração do acionista. A Petrobras pagou sempre dividendos. Por que eu falo da Petrobras? Porque é uma empresa que todo mundo conhece. Ela tem o maior faturamento, porque ela tem quase o monopólio dos combustíveis no Brasil. O Brasil é um país continental, etc. No Brasil, a gente tem as maiores empresas, são Petrobras, Vale e Itaú Bradesco. São os maiores faturamentos do Brasil. São as duas de commodity e as duas de banco. Então, quando você compra ação, você vira acionista e tem direito a dividendos. Então, você é remunerado. Qual é o percentual que você é remunerado? Tem empresa que paga dividendo baixo de 3% ao ano e tem empresa que paga mais. Quais são as empresas que pagam mais dividendos no Brasil? As de banco, financeiras e as de energia elétrica. Tem empresa que me pagou mais de 10% no ano passado de dividendos. Porque também tem uma coisa chamada juros sobre capital próprio. Além dos dividendos. Os dividendos ficam aí entre 3 e 8% na média, tá, pessoal? Tem algumas que vão pagar um pouco mais ou não vão pagar nada. Por exemplo, a empresa que dá prejuízo, ela não paga dividendo naquele período que ela teve prejuízo. O juros sobre capital próprio, às vezes, ela paga mais 2 a 3% de juros sobre capital próprio. É porque isso aqui, ela é tributada quando ela paga. Quando ela distribui o juros sobre capital próprio. Então vem um a mais, é um plus, é esse juros sobre capital próprio. Que aí varia aí de 2 a 3% também, só que se você somar 2 e 3 com 8, dá 10, 11. Então, assim, é uma boa rentabilidade. Antigamente, a Selic girava na casa dos 20, 18% ao ano. Então, você ganhava muita grana na renda fixa. Hoje, a Selic, a renda fixa, ela rende muito pouco. Então, o que acontece? Os 3, 8% aqui passou a ser muito atrativo, sim, porque você já vai estar ganhando mais do que a poupança. Então, é por isso que vocês estão aqui para aprender a investir em ações, né, pessoal?